Feliz Together, Motosprint, a vossa casa. Aliás, acompanhe o canal Motosprint TV, porque lá tá rolando os reviews, rola Fala Feiros, rola várias coisas. A gente fez dois canais aí para fazer um gueri-gueri geral no YouTube, fazer barulho. Você sabe, né? Então se você não tá inscrito lá, se inscreva-se. Sua máquina travou? Danúbio. HFW Informática. Perfeito! O contato tá aqui embaixo, vai resolver seu problema. Então, HFW Informática. Vai, filho, confiança, luxo para sua máquina ficar não mais danosa. Bom, já sabe, né? Seu e-mail, pá, vamos analisar, tchuguedinha, e eu espero poder ajudar para que você não cometa mais esses deslizes dianteiros ou traseiros. Rodrigo, Menotti e Fabiano. Fala duva, analisa a queda aí. Tem um onboard e também filmado de fora. Ó, cara, quando é bom é assim, tem vários takes. Fui fazer a primeira etapa do SBK da vida, de 959. Aí sim. Para rodar com os brabos de 200 cavalos, tava indo no talo. Porra, mas você fez categoria escola, né? Porque 959 você não anda com 1000. Mas vamos ver. Primeira vez com pneu slick, 125, 200, 65. Mas é muita coisa para 959. 959 é 600, filho. É categoria 600. 125 é muito dianteiro. É, também 265 é muito traseiro, mas bom, beleza. Foi a primeira entrada do dia, segunda volta. Pneu com cobertor ligado antes de sair. A moto estava pesadíssima com esses pneus. É, não, nem liguei, mas sim, é porque você tá. Não é essa medida para essa moto, não é. Entendeu? A 959 é 600, tá? É, parecia que não andava tanto assim. Rodando na casa dos 50, meio chauzão. Beleza. Pessoal da X-MotoX levantou a moto em meia hora, Pargini costurou o terno e já entrei em outra bateria. Aí sim, dava para ter levantado mais rápido essa moto aí, meia hora é muito tempo. Com uma queda na vida. Como foi a primeira queda? Como foi a primeira queda da vida? Estava com receio de voltar com medo e tal, mas aparentemente nem percebi que tinha caído. Aí sim, analisa para nós, abraço. Queda de fora, queda de dentro, queda por trás, queda por cima e gangbang. Bom, tem vários vídeos aqui de link. Fica com o John Board. Telefone tocando. Tem até farol alto no meio. Você foi buscar no freio até o farol alto. Acho que deve ser aqui em cima o freio. No Pânico Dangerous, né, velho? Já morre, né? Não sei, filho. Fester, né? Fester é quente. Deixa eu ver. Peraí. Eu já sei o que aconteceu, mas deixa eu ver. Não sei. Fester, né, filho? Fester pela primeira vez, hein? Me lembro de Daytona também, que falaram que era pra tirar no 100. Fui com a 675, fui parar lá no cartódromo. Fester, né? Fester, né? O que que aconteceu aqui, filho? Nossa, saiu, mas saiu boneco. Sabe o que aconteceu aqui? Carga demais na dianteira. É aquela frenagem. O que, que você vê? Você veio rápido pra caraca. E aí, ó. Aquela paulada que não tem alívio nenhum em qualquer momento. Aí, toma e vai mais um pouquinho que eu quero ver qual é que é. E aí, fim de curso da dianteira. O pino, que, se você tentar dar um espirro, nem espirro, só fazer assim, ó. Ela já sai porque já não tem mais nada de curso na suspensão e já era. Então, eu vou falar um negócio aqui, porque hoje está um pouco mais difícil. Porque como vocês estão acompanhando muita coisa por aí, então cada hora vocês ficam com dúvida de um negócio. Por isso que eu falo que quem tem muito médico não tem nenhum, né? É a mesma coisa para vídeo, para tudo. Eu vou falar de novo. Eu já perdi dianteira umas 400 vezes. Tenho placa, um parafusado, tudo. E eu aprendi, tá? O que acontece, felinhos? Quando você freia, você afunda a suspensão dianteira. Dá fim de curso. Independente que não deu na canela toda lá, faltou um dedo, alguma coisa. Porque dependendo do nível de óleo que tá, da mola, da suspensão, não vai afundar a canela inteira. Ela vai parar ali. E dependendo da cacetada que você dá, não dá tempo do óleo passar pela suspensão, o cálcio hidráulico acontece aqui em cima e o fim de curso é aqui em cima que acontece. Por isso que você nunca pode ir lá e pá de uma vez. Você tem que vir, encosta no manete e chama. Encosta no manete, aquele encostadinho de pastilha, encostou, chama e já era, né?
a pista de frente da rua, você dá mais carga com ela em pé, e ou você mantém até chegar no ponto usando o tailbreak para manter a geometria, ou você deu uma carga um pouco maior e vai aliviar um pouquinho para você poder deixar uma margem de suspensão uma vez que você não está acelerando. Você dá mais carga e ir dando, ou esperar a suspensão afundar e dar mais carga, você vai morrer. Porque não tem curso de suspensão livre para a moto entrar. É só você pegar a sua moto em casa e tirar do pezinho e vir inclinando. Você vai ver que a suspensão abaixa e o pneu dobra. Se o pneu já dobrou completo e a suspensão está lá embaixo, como é que você vai entrar com essa moto? Você não entra, ela vai escapar. Você pode estar usando uns 200 na dianteira. Porque não é porque tem 200 milímetros de bandagem que você acha que você vai ter mais pneu. Porque o que acontece? Ele vai dar o mesmo vinco no mesmo ponto e vai escapar. O slick é um pneu que ele tem uma carcaça mais dura. É necessário e importantíssimo um acerto de suspensão. Por isso que foi uma etapa quando teve, a galera bateu cabeça. Porque você põe o Super Corsa e qualquer lugar fica bom, o mecânico fica excelente, todo mundo é maravilhoso, porque o pneu é bom. Então qualquer coisa fica bom. Você coloca o Super Corsa, resolve suspensão, resolve moto velha, resolve poludão e tal. O slick já não é assim. É uma carcaça diferente, é um trabalho diferente, é uma outra pegada. Então quem está te dando um apoio, ou você, tem que ter um feedback diferente, né? Então fala aqui o cara que já andou com Continental Slick. Together, né? Então é isso aí. Então o slick é um trabalho diferente, é uma carcaça um pouco mais dura. Então você precisa trabalhar um pouquinho melhor a suspensão para copiar mais, para não deixar dar uma cargada muito forte na frente, que é assim uma cagada, e ela não escapar. Mas aqui até mesmo antes do slick é a carga. Então veja, não existe você dar mais carga perto da curva, ou você manter aquela pressão desgraçada até entrar em tá. O que você faz na pista? Ou você, então você tem o espaço de a pinça casar e vem, chama. Você mantém a chamada. Então, por isso é importante também o traseiro. Então ela fica, tá mantendo a geometria, tá luxo para entrar, tem o brequezinho e tal. O que acontece na maioria das fotos que tá lá? Você vê um dedo ou um dedinho só, que eu já tô aliviando o manete só para ela ficar aqui, não levantar tão rápido, porque se ela levantar muito rápido, ela começa a espalhar e vai embora. Encaixei onde eu queria, começo a acelerar e vou embora. Então, a carga é, eu acho que até para ficar mais fácil para vocês, mantenha ela idêntica. Então, pá, beleza, e vai embora. Pá, nem cacetada máxima, nem ir dando pressão até lá, nem esperar a suspensão afundar para dar mais, porque vai funcionar se ela estiver em pé. Primeiro encanação dela já vai escapar. Então assim, ó, mantém aqui, ó. Veio, pum. E ó, alivia e entra, tá? Por quê? Você tem que lembrar, como você faz para ter curso de suspensão para entrar na curva? É tirando a carga da dianteira ou reacelerando, certo? Então se você vem muito forte do jeito que tá, passa o ponto da frenagem, né? Vai ganhar na frenagem. Aí você passa. Você vai ali catar, pumba, toma. E não vai ter como ela suportar. E a frente escapa e já era. Eu quebrei a clavícula igualzinho no S, assim. Só que eu tava usando a minha pastilha de carbono. Então a hora que ela entrou, irmão, que eu dei aqui, ó, eu dei a mesma pressão, só que esquentou mais. A hora que eu... E já era, acabou. E aí, clavícula no chão. E foi assim que eu aprendi a ser um pouco mais doce com freio. Então, você dá mais carga, mas não é uma carga que, ah, vamos esperar aqui e vem dando mais. Vai morrer, tá? É isso aí, filho. Então, sobrecarregar a dianteira aqui, não pode. Um pouco mais pra cá, vai no 150, vem, chama, freio traseiro, trabalha com conjunto equilibrado pra não vir tão assim, e já era. Beleza, filhinhos? Vamos pro próximo. Coloca o barreto. Fala, filho! Primeiro de tudo, foi um prazer te encontrar aqui na Moto Sprint de São José dos Campos. Aliás, filho, você não sabe, tem uma Moto Sprint aí perto de você em São José dos Campos. Tem. Vai lá, tchuguedinha, fala com o Abel, fala com o Edu e pega no meu... Achei que nunca mais apareceria por aqui. Primeira aparição na Laje de Quedas 6, Ninja 300, varanda lombada. My shit happens. Caraca, o 6, velho, faz tempo, hein? Eu não lembro, filho, mas se você lembra, tá no 6. Galera, quem tiver, quiser ver o Glauco Barreto no 6 aí, parando a lombada, é nóis, chuguedinha. Bom, havia acabado de pegar a minha Ninja 400, 10 dias com a moto. Resolvi sair pra conhecer a brincadeira. Num trecho de estrada Guararema que você já conhecia. Certo. Guararema foi andar uma vez, tá? E é bem interessante lá o rolê. Aliás,
É bem legal mesmo. É que eu tô mais velho e eu fico cansado de rodar tipo 100 km, 200 km pra chegar num lugar de curva, né? Então eu tô meio desgraçado nisso. Mas quem sabe esse ano eu faça mais. Eu vou descobrir mais lugares, estradas, uns trechos diferentes pra gente fazer uns guerres, né? Que eu sei que vocês gostam muito. Bom, pneus Pirelli Diablo Rosso 2, que é o que vem na moto, tá? O 31-25 morno, tá bom. Medida original da moto, tesão, tá? Na hora senti que perdi a dianteira. Mas não sei se pode ter sido isso. A pedaleira que calçou e levantou a roda de trás. Não sei se isso é uma regulação. Lá, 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 lá. Segue o link para o drive que contém um vídeo. Abraço. Au! Fica com o vídeo, filho. Você caiu e eu vou te falar o que foi. Não foi nenhum nem outro, eu já sei. É na próxima curvinha. Eu já sei. Curva molhada é o nome. Não é na próxima, não. Não é nessa, é na outra. Tô ligado, é a curva molhadinha. Quando eu fui aí, eu tomei um sustinho nela. Eu sei o que é isso aqui. É nessa aqui, né? É nessa? É, vou te explicar o que aconteceu. Eu nem terminei o vídeo, né? Tá, deixa eu terminar o vídeo então, vai. Ainda bem que você soltou o ar, porque numa dessa dá até hérnia, filho. É o seguinte, ó. Sabe o que acontece nessa curva aqui? Quando eu fui andar no dia, inclusive, ela tava toda molhadinha. Aqui tem dois bumps. Um aqui e um na saída dela. Você tem que fazer grudado aqui nessa faixinha. E ainda se ela dá um desnível, Rosso 2 original, carcaça um pouco mais dura, não copia. E a suspensão da Ninja 400 é uma suspensão simples. Então o que aconteceu? Ela já vem aqui balançando, ó. Ela perde aqui, ó. Tá? Você pode ver que inclusive aqui, ó, você tem até um errei aqui, ó. Aqui fica tudo molhadinho, ó. Então você tem até o guerre aqui, ó. Ela dá aquela calçadinha aqui, ó. Ela pega o desnívelzinho e já era. E aqui na saída dela tem mais dois aqui, ó, que ela faz assim, ó. Bum bum. Você tem que estar de pé para passar aqui. Então essa curva aqui é uma curva. Tanto é que no dia, o que que eu fiz? Eu andei com controle 2 aqui. Então, aliás, eu tô usando bastante controle 2 da 10, sabe? Pra não dar... Porque às vezes eu não quero ficar pensando muito aqui. Então eu tô deixando o controle 2 direto. Que assim eu consigo ficar mais luxinho, mais menos despreocupado. Mas aqui eu usei controle. E ele atuou aqui. Eu falei, opa, tem coisa. Quando eu vi a atuação dele, eu falei, tem coisa aqui. E aí eu comecei a ganhar bastante essa curva. E no, pra quem vem também, ela tem uns trilhinhos, sabe? Então aqui, filhinho, o que acontece? Você... pegou justamente o primeiro desnível e já era. E aí o que, que tem também aqui outra coisa? Que se você, por exemplo, vem aqui, ó, olha o teu acelerador o que acontece, ó. Ele não liga, ó. Você viu que ele tá só baixando? E aí não tem mais aderência, não tem mais força para levar a moto. E aí chega uma hora que ela também escapa. Então o desnível, o acelerador sem acender, já era. Porque, perceba, você, quando você está acelerando, quem está levando é a traseira. A dianteira você direciona. Provavelmente se você guarda o acelerador, você está sobrecarregando a dianteira. Você está inclinando. Se chega num certo ponto e não tem mais força aqui, ela escapa. E já era. Com um bumpzinho aí no desnível que tem aqui e essa da traição, o chão é a única coisa que você vai conhecer. E é sempre down. Tá? Que é a perda com queda, down, sem perdão. E já era. É isso, filho. Mas espero que você tenha. Eu tô ligado, essa dor dói mais a moto do que 10 dias de moto, irmão. Achei merda, hein? Vixe merda. Mas é isso, filhinho. Espero que você tenha entendido aí. Então lembra, duas coisas. Ondulação na pista é ruim e. Deixar o acelerador muito tempo quieto também é ruim. Tem que ser aquela coisa, tipo, tirei e voltei, senão você não consegue. Tá, Pelinho? Vamos pro próximo e-mail. Daniel Freitas. Fala, Durval. Venho através deste e-mail solicitar que a minha análise... Peraí, tá bonito, ó. Venho através desse e-mail solicitar que a minha análise de queda... Então ele solicita que a análise de queda seja feita. Após anos andando
de moto em autódromo sem cair, tomei este tombo antes de abrir a primeira volta lançada no autódromo Mega Espaço em Santa Luzia, Minas Gerais. Eu e outros pilotos que estávamos no track no dia sentimos que a pista estava meio escorregadia. Não acredito ter sido o pneu, pois há um mês antes estava andando em Curvelo no Circuito dos Cristais e não tomei nenhum susto ou percebi a moto escorregando à frente. Tenho mais Rep 1000, ano 2008. Pneus de pouco cansado. 2008 tá cansada já. Pneus utilizados: Metzeler Racetech Air Slick. Calibragem: 32 dianteira e 25 traseira. Quentes, boa calibragem. Uso cobertores de pneu, muito bom. O tempo é o 3,26. É possível perceber a moto escorregando de frente em uma curva para a esquerda. O tombo corre nos 3,55. Lá, lá, lá. E antes de você ficar com o vídeo, eu vou falar, vou colocar algumas colocações aqui. Slick, né? Vocês viram um vídeo que eu postei no canal, que a salvada de frente? Ali a gente estava usando já o Pirelli novo Slick, certo? De novo, falei agora no primeiro, tô falando isso aqui. O Slick requer um acerto diferente na moto. Segundo, não é porque você andou numa pista que ele vai sempre estar bom. O pneu, de verdade, por isso que é ruim você ser pobre igual eu, ele é bom nas 12, 20 voltas e já era. Por que você não vê que o Superbike termina com 18 voltas, 13 e tal? Porque senão o pneu não aguenta e vai embora. Principalmente de 1000. E 2008, ainda sem qualquer tipo de controle, morre pneu. Então assim, o Slick, o pneu, pra você, quando você vê lá os caras que a gente fica chateado, o cara põe um pneu novo cada saída e tal, porque o pneu vem, o tempo vem 5 primeiras voltas, depois já é controle e vem aumentando o controle de tração pra você não se matar. Ou na MotoGP você vem diminuindo pra poder andar o pneu porque ele é assimétrico. Mas é o seguinte, eu tomei aquele escorrega de frente no meio da corrida. Na quinta volta o pneu era zero. Então, o que acontece ali? Ele vai desgastando, a borracha faz parte da carcaça. Ele vai mudando a forma de funcionar. E assim, se você não deixa a suspensão um pouquinho, vou dar a dica aqui, ó, um pouquinho mais mole, você dança. Então, o pneu funciona diferente e se ele já rodou num outro track, nesse aqui ele vai estar inferior, porque o esquenta e esfria também faz variação na borracha, tá? Por isso você vê ele azulado, vê várias coisas. Então, tem uma série de conjuntos aqui que acontece para ele dar essa reação. Só que, o que eu tô falando, na corrida a gente está com o pneu zero. Dentro da corrida, o que acontece na primeira volta é totalmente diferente do que acontece na 12ª, a partir da 10ª volta. Pode perguntar a qualquer piloto. Então, ele tem uma certa questão aí. Bom, vamos ver a queda e aí você já volta aí. Fica com o vídeo, fica com o vídeo. Tem pouco bump a pista, né? Bastante retorno aí a moto, meu filho. Dá uma olhada nisso aí também. Porque faz também um pouco a moto daquele. Aí, ó. Ó, deixa eu te falar aqui, ó. Mesma coisa. Se você sobrecarregar muito a dianteira sem voltar a reacelerar, ela também escapa. Já era. Eu perdi. O que aconteceu no Pinheirinho lá nesse vídeo? Vou colocar o link aqui pra você assistir. Eu dou um gás, carrego a frente. E eu abro um pouquinho só a trajetória. Nessa carregada de frente é que eu já estava totalmente encostado no chão. Ela dá uma escapada e volta. Aí quando ela escapa, eu já volto a acelerar e falo, não. Eu já dou mão e falo, não vai dar pra cair aqui, que é o lado da clavícula, fudeu. Então, tipo, no fato de eu dar um gásinho e sobrecarregar a dianteira, o que acontece? O que eu tinha de pelo de suspensão sobrando ali, quando ela ficou mais próximo, já começou a forçar um pouco mais a carcaça do dianteiro. E uma das coisas também que eu comecei a usar no Slick foi calibragem mais alta, inclusive. Por quê?
Como tem muita borracha, ele dobra muito, ele gruda muito no chão, ele começa a fazer tipo um limitador um pouco antes. Eu não sei se é bem esse o termo que eu vou poder usar aqui agora, mas ele dá uma limitada um pouco antes. Então eu deixei ele um pouquinho mais cheinho para ele trabalhar melhor aqui assim, ó. Sabe? Ficar um pouquinho mais rápido, porque ela fica mais lenta, porque tem muito mais borracha, e aí eu consigo trabalhar melhor essa distribuição nesse pneu, tá? Então eu tava usando 34, inclusive tô usando 34 direto. E aí vamos ver aqui o 555. Nossa, esse mapping muito louco, né, velho? Filho, eu vou falar uma coisa pra você. Essa sua moto tá com muito retorno, velho. Tá? Tá com muito retorno. Já um pouquinho de retorno aí. Meia voltinha de cada lado já vai ajudar bastante. Mais uma guardada aqui, né? É, sabia. Mais uma guardada. Agora, mais aquela. Foi aquela guardada aqui, Chico, pra dar certo. Sabe o que tinha que fazer? Tinha que dar um pouquinho mais de gás, um pouquinho mais. Aí você guardava um pouquinho com o freio só pra entrar. Um pouco mais. Tava com pouco gás pra você guardar mais a dianteira. Giro lá embaixo. Então você veio aqui, deu um não sei o que e guardou um pouquinho pra ele encaixar, né? Direitinho, não dá pra usar o freio traseiro. Então você guarda o acelerador pra trazer. É, vai, entre essas, lembra as duas últimas curvas do Velocitar. Só que pra fazer isso. Geralmente, quando você precisa aguardar para trazer, é necessário você dar um pouquinho de gás antes. Porque a hora que você dá o gásinho, o que acontece? Traseira leva a tração, levanta o curso da dianteira, aí você tem um pouco de curso antes de dar a pressão final no pneu e poder entrar. Tá? Então aqui, na verdade, é baixo acelerador, o pneu requer um acerto maior, mas principalmente o slick, você, como ele tem uma carcaça mais dura, você tem que usar ele um pouquinho mais cheinho, uma suspensão um pouquinho mais trabalhada, e não sobrecarregar tanto a dianteira nessa pegada tão mãe quanto o Super Corsa. Principalmente se você andava com o Super Corsa antes e botou esse pneu. Estresse muito, tá? Apesar de parecer a mesma coisa quando você pega, você põe a mão, tá quentinho e tal. É isso aí. Tute! Tute! Aqui, ó, quartinho. Vou fazer o quartinho. Análise de queda, tute! Falei com ele no Instagram, inclusive. 675. Perguntei se ele tava bem antes de qualquer coisa, né, filhinho? É, fala Chico, beleza? Segue aí meu tom inexplicável, encapuado. Por conta da queda não me lembro de nada. Caraca, é uma queda dessas, né? Não sei dizer o que passou na minha cabeça para frear tão forte naquele ponto. Assistindo o vídeo continuei sem entender. Aí que é o lance da Nubel, é aí que é o lance. Não sei se cansei, pois na volta eu acabo saindo do traçado em algumas curvas. Mas segue em anexo, coloquei um slow motion no final. Especificações. Daytona 675R, pneu Rosso Corsa 2, dianteiro 120-70, tá aí ó, 28.5 PSI, isso aqui é calibragem para se matar e morrer, tá? A não ser que você andar com 28.5 SP na dianteira de uma 600.000, você quer que o pneu rode quando você estiver frenando e você morra. Isso aqui não existe, é no mínimo 30, mínimo. Eu não sei quem foi o desgraçado que começou a falar pra andar com 28 embaixo, 29. Já peguei isso aí também, inclusive, no todo torto lá. Eu dei um tapa na orelha de cada um e falei, vocês vão andar tudo com 30 nessa porra aqui. Então, isso aqui não existe, tá? Traseiro. Você gosta, né, filho? Eu sei que você gosta. Mas eu acho que às vezes eles dão umas murchadas, você me falar. É negócio de front, né? Bom, traseiro, 180-60, aproximadamente 25.5. Tá bom. Eu gostei que ele trabalha com 1.5, é um calibrador mais avantajado, é um calibrador diferente, deve ser um Motion Pro. Ele tá muito preciso nessas calibragens, né? Obrigado por se preocuparem se eu estava bem, tá vendo? Eu falei pra ele, tá vendo? Muitas pessoas esqueceram o que é mais importante, que é usar 30 na dianteira, no mínimo. Bom, não é isso, é perguntar se o cara tá bem. Manda um salve pro grupo AM2 Duas Rodas. AM2 Rodas. Então, Amazonas Duas Rodas, um salve aí, pessoal, é nóis. Eles gostam de te enviar vídeos. Tá bom. O link do vídeo. Ah, publicidade gratuita. Segue aí. Ó, é @tute675R o Instagram deles. Se quiserem seguir, tá lá. Em grande abaixo. Fica abaixo. Fica com o vídeo aí.
Chico, deixa eu fazer uma pergunta pra você antes, mas você tá ganhando alguma coisa da GoPro? Porque nós estamos fazendo propaganda da GoPro. Eu nunca ganhei nada da GoPro. Você tá ganhando? Então você não põe GoPro no seu vídeo mais. Você não tá ganhando nada da GoPro. Tá? É muito importante também. Não é? Não é, Chico? Pô, inclusive o cartão de memória é bem caro. Então, pronto, tá vendo? É isso aí. Vamos lá, vamos lá. De quem? Ó, oh, boa, chiquene boa, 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 chiquene boa. Bom, bom, bom. Você viu que ele dá o guerezinho lá pra poder conduzir e vir? É esse guerezinho que tem que ter. Vamos ver, bom. Bom, bom, bom. E o pai da Messa de Cica? Esse quarto foi de Natal, né, velho? Tem três luzes da amarela acesa. Tá ligado? Falou que a cara falou e ficou com sete luzes acesa. Ai! Bem perto aí, hein, Chico. Tem esse desnívelzinho aqui, tem que ficar ninja pra não se ferrar nele. É que agora você saiu fora dele. Mas tá bom. Ó! Oh! Ó! Oh! Isso aqui, ó. Foi isso. É, não, não. É, foi isso? Ah, foi a foto. Ah, rapaz, deixa eu ver, pera aí. Ele fez os dois dedinhos pra foto, então. Tá bom. É aqui que eu falei pra vocês, Chicos, no outro, na análise de cara anterior, que é a ultrapassagem boa aqui, ó. Porque ele saiu, ainda tem que sair mais nas ervas. Ele saiu bem aqui, ó. Mas geralmente a galera fica aqui, ó. Aí você passa por dentro aqui e já era. Vamos lá, vamos ver. Essa é a curva da foto máxima, hein? Pode ver, ó. Ó, ó a mão do guidão, ó. Ó. Dá pra ver quase o guidão completo aqui, ó. Guidão. Manopla. Ó, aqui, ó. Aqui, os três dedos aqui não tem ninguém aqui, ó. É um passo pra mão de Siri, né? Só falta aqui, ó. É um aí, passo, tá um passo. Aí é completo. Aí é completo, é comentado aqui, ó. Isso aqui é o cotoco, né, irmão? A cotocagem é assim, ó. Essa é a cotocagem. Você entendeu? E minha 75 é uma moto difícil de fazer cotoco, velho. Mesmo com o seguidão aberto. É? Talvez dizer sério. Mas tá bom. Por isso que é obrigado você a prolongar aqui, ó. Pode ver, essa manopla deve ter uns 40 centímetros. Pra poder fazer um cotoco. Tá bom, tá bom. Fux? Sim. Flux. Nossa. Flux. Espera um pouquinho. Eu esperava. Não, essa nem eu esperava. Desse jeito. Aí ainda. Que nível ali? Porque aqui você dá o guerezinho, você dá o gaizinho e você só encosta no dedo pra posicionar ali. Ó a frenagem, irmão. Ó os dedos, ó. Nossa, mas chamou muito no freio, ó. Ó, o que eu te falei quando você força a dianteira, o que acontece, ó? A frente fecha. Então, se você entrou, fechou, dianteira. Se ela abre, traseira. Nossa, mas freou muito forte aqui, Chico. Ai, pé. Nossa senhora, velho. Eu não vou fazer, velho, porque eu já ia quebrar a cara aqui, ó. Mas malandra, velho. Agora eu entendi porque que você desacordou durante os 2 anos. Quer tomar macete? Caralho, Chico. Caralho, Chico. Só te quero um KYT, hein, velho. Só te quero um KYT. E era um TT Corsa ainda, de entrada. Já mete um NX que aí você não vai desacordar, velho. Cacetado, tomou um nocaute. Pô, tomou uma. Chico, aqui, inexplicável mesmo. Você respondeu no e-mail, inexplicável. Eu nunca vi uma frenagem dessa aqui na minha vida. Nesse jeito. Ó, já abriu o dedo aqui chamando, ó. Chico. Tomou um nocaute. Que isso? É só uma dessa pra. Tem que botar uma dessa aqui e dar uma paulada lá na cara, né? Vai aquele. Tipo, mano. Caralho, Chico. É até importante assistir esse. Melhor ver assim, velho. Pô, da hora esse aqui, hein? Você comprou? Tesão, hein, Chico? Porra. Malandro. Ô, Chico, deixa eu falar uma coisa. Pera aí, pô, tesão, hein, velho. Da hora, hein, Chico. Não, ô, posso falar? Eu preciso te pedir duas coisas, Chico. O macacão som é top. Mas essa luva também aqui é ordinária, não é? É luvinha ordinária essa aqui, não é? É macacão som também, né? Ordinário? Mas eu gostei, perfuradinho. Não existe, né? Não quer mais? Não existe. Não existe macacão som? É som e faz macacão, né? Você tá brincando. É mesmo? Só não fez capacete, né? É que fez muito tempo atrás teve, não, não era capacete, né? Não é capacete só que é muito bom. O capacete sim, é.
não sei se KY3, ele já tá usando o Sônia, KY3 é Sônia. É. É, mas. Acho que ele caiu, hein? Caralho, até a câmera ficou tonta. Ele já tá aqui, ó. A câmera tá mal. Você tá bem. Tipo, oh, se a câmera demorou tudo isso, agora eu entendi o que aconteceu, velho. Olha, velho. Aqui, ó. Ó, isso aqui, ó. Isso aqui, ó. HFW informática pra resolver. Aí tem que formatar a máquina inteira. Só HFW informática pra resolver. Velho, a câmera. Olha, velho. Nossa. Ô, Chico, essa frenagem não existe. É só isso que eu ia te falar. Você carregou tudo ali num ponto muito baixo. Nem tem velocidade pra dar uma frenagem dessa. E simplesmente numa transição de uma curva pra outra, onde tá um curso aqui pra cá. E não deu nem tempo dela se recuperar. Você já chamou. Então ali é muito freio. O freio ali, ele é uma coisa mais sutil pra você colocar a moto. Então eu vou dar uma dica aqui pra vocês. O que vocês vão fazer? Que vocês podem perceber nas fotos. Quando você tem frenagens de curvas fortes, Capuava, por exemplo, a curva antes da curva, a reta antes da curva da Vitória e a curva principal, a reta principal, você pode usar lá dianteiro e traseiro. Pá, fazer uma frenagem um pouco mais forte, entrar e já era. No circuito inteiro, você só vai usar o dianteiro. Ah, descida da ponte, você também usa o traseiro um pouco com o dianteiro. Porque como ela é uma descida assim, para a moto não vir tão assim, para ela vir mais trabalhada aqui. Então, esses descida da ponte, a reta oposta, a reta principal, dianteiro e traseiro. Nas outras, só dianteiro. O que você pode fazer? Aí é um ponto que acho que vale a dica. Se você não consegue dosar muito a mão na força que você faz, frenagens principais, usa os dois dedos, três dedos, quatro dedos, cinco dedos, põe o pé. Quando é frenagem curta, se você usava quatro dedos, usa dois. Se você usava dois, usa um. Se você não usava nenhum, não use. Não, tipo, diminui a força do dedo aqui para você fazer a transição. Porque uma das coisas que vai ajudar você na pista, que agora, com a quantidade de vídeo que vocês estão assistindo, é mantenha a pressão. Nem mais, nem menos. Vamos fazer assim, ó, mantenha a pressão. Você começou nessa pressão, você mantém, vai e entra. Tá? Por quê? Porque daí você não vai ter o risco de dar pá, você não vai ter o risco de dar tanta... Mantenha a pressão para ter o trail braking e já era. Vai ajudar. A partir do momento que você pegar esse feeling bacana, aí você vai melhorando o tipo de pressão. Mas principalmente aqui, são pressões que você tem que manter mais só para poder encaixar a moto do que dá no freio. Tá? É isso aí. Bom, agora tá bom. Agora eu gostei. Felinhos, é isso. Espero que tenha te ajudado. Aguardo o próximo análise de queda. Tamo together, deixa um like, se inscreve se não é inscrito, compartilha o vídeo, é nozes, obrigado a todo mundo que mandou os e-mails e... Au! Total!